Eu acho importante você tentar aprender a língua sueca, e principalmente quando você está aqui na Suécia, porque é uma maneira que você está mostrando que você respeita o país. Você vai tentar falar em sueco, ele vai falar inglês com você, porque todos eles falam inglês, tem que ter muita força de vontade. Bom, para começar tem 9 vogais ao invés de 5. E a pronúncia delas não existe em português, algumas delas. Aliás, todas, eu acho. I, A, U. Oh! A gente tá alternando entre treinamento e o trabalho hands-on, né? E a parte que eu tô trabalhando é essa aqui. Essa área, ela vai até mais ou menos no início da asa aqui. Esse software realiza a função de controlar um sistema do avião e mostra como resultado final o que se espera desse sistema. Por exemplo, a pressão dentro da cabine ao longo do tempo, a temperatura que o piloto sente. And I want to get to what the strain is. That's my term. Foram vários temas diferentes para que a gente conseguisse entender o sistema deles, o processo deles como um todo. Você está lá vendo o motor fisicamente, tem o professor ensinando como é que funciona. Você vê a teoria e logo já vê a prática em seguida. Então, o aprendizado é rápido. A transferência da tecnologia está acontecendo dessa forma, no dia a dia do trabalho. A gente tem várias ideias, a gente apresenta para o piloto. Seleciona as melhores. The cooperation between engineers and the pilots is really important. What I'm normally looking into is the pilot interaction, if it's easy to work. Então, essas ideias surgem em conversas, faz desenhos nos quadros. Nesses espaços, algumas informações onde o piloto vai poder interagir. Dos quadros, a gente vai pro computador. Teve uma semana inteira que a gente passou em simuladores, então a gente realmente sentiu como um piloto. A gente vinha para cá para ver, na realidade, como é que funcionam os formatos e simbologias do avião. Quanto mais conhecimento você tiver do avião em si, melhor flui o trabalho depois.